continua vazando. Não tem jeito de arranhar desse aí por dentro, não? Pois é, por dentro. Ah, não? Como é que faz isso aqui? Tipo condensação então, né? Então vou apagando de ar. Tá bom, Jeff. Tá bom, vai você. Quanto é que você vai fazer esse pneu pra mim? Semana que vem eu boto 4 dela. É Hilux comum. É. Não é. E se for 17? Se for 17, tá bom. Ela é nova, 2017 já? Essa 65 conta 500. 55 conta 500, né? 510. Paga um por mês, né? Então tá. Então tá bom, vamos botar logo essa merda então. Tá bom, obrigado. Até já.